ali com fé e autoridade, Senhor Espírito Santo, eu me submeto ao teu Senhorio, pois o que eu quero é me esconder debaixo das tuas asas. Quantos querem se esconder nas asas do Onipotente? Thank you.
Dê uma salva de palmas para Jesus, mais uma vez forte para o Senhor. A palma mais forte não é da minha pele, o dom da minha ação será na minha pele da glória. Amém.
mais serão os mesmos. Deus vai trocar DNA espiritual de vocês. A unção que capacita e faz vocês chegarem em lugares longes. É hoje que Deus vai entregar a autoridade para a crente. Não. A autoridade para pisar em cabeça de serpentes e escorpiões. E não vai fazer dano algum.
de avivamento, junto com o nosso apóstolo Ricardo Costa e a bispa Andréia, fundadores da Escola de Rui Avivamento. Dá uma glória para Jesus pela vida deles aí. Aplauda aos céus pela vida deles aí, irmão. Avivamento.
Eu quero te dizer que no mundo espiritual isso tudo já foi liberado para você. Aplaudir o Senhor mais uma vez. Aleluia. Queridos, é uma grande honra estar com vocês. É uma grande honra. Ainda não senta não. Esses dias a gente em casa, minha esposa fica brincando comigo. De vez em quando eu estou agoniado dentro de casa, andando de um lado para o outro, agoniado. Ela olha para mim e fala assim: amor, eu falei: oi. Tá com saudade de gritar fogo, né, filho? Falei: tô. Tô com muita vontade, tô com muita saudade. Porque esse período de pandemia, a gente foi meio que impossibilitado de ministrar, de fazer esses momentos que nós estamos fazendo aqui. E isso mexe comigo, porque não tem lugar que eu mais amo estar
do que pregando a palavra dele, do que levando o evangelho. Porque foi esse evangelho que me salvou, que me mudou, que me restaurou, que me libertou. Foi isso que me libertou. E eu sinto essa necessidade, eu sinto esse desejo de compartilhar com todas as pessoas um pouco daquilo que o Senhor, ele liberou sobre a minha vida. Eu costumo dizer que pregar o evangelho, evangelizar, é na verdade você, é na verdade um mendigo ensinando a outro mendigo onde é que tem pão. Isso é evangelho. Olha para o teu irmão e diz assim: se você não tem esse desejo de compartilhar o pão que Deus te dá todos os dias, de compartilhar este pão com outro mendigo, tem algum problema contigo. Você precisa se converter, você precisa se libertar, você precisa ser curado. Diga para ele: que bom que você veio hoje aqui, porque tudo isso vai acontecer hoje. Aleluia! Feche os teus olhos, levante tuas mãos bem alto aí. Eu quero que nesse momento agora você abra teu coração, feche os teus olhos e abra o teu coração para o Senhor. E começa a dizer para ele o porquê que você veio hoje aqui. Tem pessoas que saíram das suas casas e vieram hoje para cá porque querem uma cura, porque querem uma libertação. Tem gente que veio hoje aqui porque está buscando algo específico do Senhor. Tem gente que veio buscar hoje aqui e está dizendo assim: Senhor, é a última busca, é a minha última procura, porque eu não sei mais aonde procurar aquilo que eu estou buscando. Eu quero dizer para você: você veio ao lugar certo, porque o Senhor ouviu o teu clamor e ele vai liberar sobre a tua vida muito mais do que aquilo que você tem buscado. Espírito Santo, tu és bem-vindo nesse lugar. Olha para cada filho, olha para cada pessoa que está hoje aqui. Libera, Senhor, começa a liberar uma nova unção. Libera uma nova unção nesse lugar. Você que ora em línguas, ora em línguas. Você que ora no Espírito, ora em Espírito. Querido, as nossas palavras têm poder. Então começa a declarar aquilo que você quer ver acontecer na tua vida. Não aquilo que você está vendo, não aquilo que você está vivendo, mas aquilo que você quer viver. Aquele que quer ser levantado como profeta, começa a abrir a boca e profetizar. Eu nunca vi um profeta mudo, querido. Deus te deu uma arma poderosa. Deus te deu a boca. Deus te deu a voz. Isso. Querido, adore a Ele, declare, rasga o céu sobre esse lugar. Você é livre para adorar. Se você sente aí vontade de dançar no Espírito, dance. Se você sentir vontade de pular, pule. Se você sentir vontade de aplaudir, aplauda. Mas deixa o Senhor se mover através de você. Deixa Ele tocar em você. Deixa Ele se mover em você. Deixa a atmosfera profética ser gerada nesse lugar. Espírito Santo, começa a abrir os sentidos aqui. Que venham se levantar nesse lugar profetas. Isso. Rasga teu coração, querido. Você pode fazer melhor do que isso. Se a tua vida hoje dependesse de uma adoração, se a tua vida hoje dependesse de uma oração, que tipo de oração você faria a Ele? Que tipo de adoração você entoaria a Ele? É essa adoração que Ele espera. É como se fosse o último fôlego de vida. Deixa brotar de dentro de você essa adoração.
peça para ele para você se esconder nele. Peça para ele, porque não há lugar melhor para estarmos escondidos do que nas asas dele. Esconda-me em ti, nas asas do seu amor. Declare isso. Levante suas mãos bem alto ao céu e declare isso. Esconda-me em ti. Esconda-me em ti, nas asas do seu amor. Isso, diga isso com toda a sua fé. Esconda-me em ti. Esconda-me em ti, nas asas do seu amor. As asas do seu amor. Isso. Como eu amo o seu nome. Como eu amo o seu nome. Tens um nome mais lindo que eu conheço. Como eu amo o seu nome, Jesus. Diga isso pra ele. Como eu amo o seu nome. Do que eu conheço, esconda-me em ti, esconda-me em ti, nas asas do seu amor. Diga isso com toda a sua fé. Senhor, tu és.
glória a Deus. Santo és, Santo. Tu és bem-vindo nesse lugar. Santo. Tu és bem-vindo, Senhor, nesse lugar. Santo. Faz o teu jeito. Senhor. Levanta nessa noite os profetas verdadeiros. Levanta nessa noite os filhos verdadeiros. Ativa ministérios. Reacende o fogo que outrora queimava e ardia, mas por algum motivo se apagou. Reacende. Reativa. Reativa a fome, a sede. Traga destinos para cada um. Santo, Santo, Santo és, Senhor. Tu és. Ora, mandora, pastor, e andei. Ramandori astarabashore ande. Adore a Ele, adore a Ele. Rasga o teu coração para Ele. Rasga o teu coração para Ele. Ele está nesse lugar. Tu és bem-vindo, Espírito Santo. Tu és bem-vindo, meu querido amigo Espírito Santo. Faz mais uma vez. Faz mais uma vez, faz tudo novo de novo aqui. Olha para cada filho teu. Não permita, Senhor, que eles voltem para suas casas da mesma forma que eles chegaram aqui. Mas que eles voltem cheios da tua presença. Mas que eles voltem cheios, cheios e cheios. Ora, manda a história de. Faz de. Repita assim comigo, Espírito Santo, tu és bem-vindo nesse lugar. Diga, fala comigo, Senhor, aquilo que eu preciso ouvir, não aquilo que eu quero ouvir. Diga, Senhor, se preciso for, me quebra e me reconstrói, mas muda o meu DNA espiritual. Diga, eu quero ser próximo avivalista dessa nação. Diga, eu quero ser um condutor da glória de Deus nessa terra. Aplauda o Senhor. Sentar-se um minutinho. Quem já está aleluiado aí, diga graças a Deus. Olha para o irmão aí do lado, diga para ele assim: você vai sair daqui hoje aleluiado. Gente, é ruim demais pregar com vocês de máscara. É ruim demais. Não dá para me ver a expressão de vocês. A gente não conhece quem é quem. Agora veio um moço falar comigo ali. Eu olhei para ele e falei assim: tira a máscara, deixa eu ver quem é você. É ruim demais, não é? Mas o Senhor, Ele vai fazer algo hoje aqui sobrenatural nesse lugar. Gente, eu queria trazer uma palavra que viesse trazer um ensinamento.
para destravar ministérios aqui hoje. Mas o Senhor, Ele falou comigo, Ele diz: ó, você vai levar uma mensagem totalmente diferente de todas que você já levou até o dia de hoje. Porque eu preciso quebrar os alicerces e reconstruí-los. Não dá para construir algo grande em alicerce ruído. E o Senhor disse: eu vou quebrar alguns alicerces para reconstruir tudo de novo. Olha para o teu irmão e diga para ele: você sabe por que que Deus vai quebrar o alicerce e construir de novo? Diga para ele: porque a obra que o Senhor vai construir sobre a tua vida é muito grande, querido. É exatamente por isso. Eu preciso que você fique muito atento. Já são 8:30. E a gente tem que entregar o salão 10 horas. O pastor falou: ó, 10 horas tem que entregar o salão. Eu falei: tá bom, então vamos pedir para o Senhor parar o tempo, para os relógios. Aleluia. Amém? Amém? Querido, abra a tua Bíblia em Êxodo capítulo 16, versículo 2. Eu acredito que a mensagem que vem hoje vem para tocar nos corações de muita gente nesse período agora. Tem pastores nesse lugar? Levanta a mão, vocês são pastores, eu quero conhecer vocês. Pastor, pastor, 3, 4, 5. O apóstolo Peterson está lá atrás, saudade de tu, querido. Bem, pensa que você vê. Abra sua Bíblia em Êxodo capítulo 16, versículo 2 em diante. E vai dizer o seguinte: quem achou, diga amém. Diz assim: no deserto, toda a comunidade de Israel clamou a Moisés e a Arão. Disse-lhes os israelitas: quem dera a mão do Senhor nos tivesse matado no Egito. Lá nós sentávamos ao redor das panelas de carne e comíamos pão à vontade. Mas vocês nos trouxeram a este deserto para fazer morrer de fome toda essa multidão. Disse, porém, o Senhor a Moisés: eu lhe farei chover pão do céu. O povo sairá e recolherá diariamente a porção necessária para aquele dia. Com isso, os porei à prova. Diga prova. Olha o que ele diz: com isso, os porei à prova, para ver se seguem ou não as minhas instruções. No sexto dia, trarão para ser preparado o dobro do que recolheram nos outros dias. Acho que está com um delay aqui, né? Tirar esse delay aqui. Ah, é aqui. Tirei. Alô? Melhorou? Melhorou não. Ei, som. Ah, agora melhorou. Me perdi aqui. Assim Moisés. No sexto dia trarão para ser preparado o dobro do que recolheram nos outros dias. Assim Moisés e Arão disseram a todos os israelitas: ao entardecer vocês saberão que foi o Senhor quem os tirou do Egito. E amanhã cedo verão a glória do Senhor, porque o Senhor ouviu a queixa de vocês contra Ele. Quem somos nós para que vocês reclamem a nós? Disse ainda Moisés: o Senhor lhes dará carne para comer ao entardecer e pão à vontade pela manhã, porque ele ouviu as suas queixas contra ele. Quem somos nós? Vocês não estão reclamando de nós, mas do Senhor. Disse Moisés a Arão: diga a toda a comunidade de Israel que se apresente ao Senhor, pois ele ouviu as suas queixas. Enquanto Arão falava a toda a comunidade, todos olharam em direção ao deserto e a glória do Senhor apareceu na nuvem. E o Senhor disse a Moisés: ouvi as queixas dos israelitas. Responda-lhes que ao pôr do sol vocês comerão carne e ao amanhecer se fartarão de pão. Assim saberão que eu sou o Senhor seu Deus. No final da tarde apareceram codornizes que cobriram o lugar onde estavam acampados. Ao amanhecer havia uma camada de orvalho ao redor do acampamento. Depois que o orvalho secou, flocos finos, semelhante à geada, estavam sobre a superfície do deserto.
quando os israelitas viram aquilo, começaram a perguntar uns aos outros: que isso? Pois não sabiam do que se tratava. Disse-lhes Moisés: este é o pão que o Senhor lhes deu para comer. Assim ordenou o Senhor: cada chefe de família recolha o quanto precisar, um jarro para cada pessoa da sua tenda. Os israelitas fizeram como lhe fora dito. Alguns recolheram mais, outros menos. Quando mediram com o jarro, quem tinha recolhido muito, não teve demais. E não faltou a quem tinha recolhido pouco. Cada um recolheu tanto quanto precisava. Ninguém deve guardar nada para a manhã seguinte, ordenou-lhes Moisés. Todavia, alguns dele não deram atenção a Moisés e guardaram um pouco, até que na manhã seguinte, mas aquilo criou bicho e começou a cheirar mal. Por isso, Moisés irou-se contra eles. Diga graças a Deus. Queridos, aqui nós vemos um momento muito sério que aconteceu. O povo, ele sai do Egito, e todo mundo conhece essa história. Mas eu preciso voltar um pouquinho para você entender o que que o Espírito Santo falou a mim, para que eu pudesse transmitir a vocês. E vou dizer mais, dessa mesma palavra que o Senhor pediu para que eu falasse para vocês, em um outro momento lá atrás, essa mesma palavra o Senhor já falou comigo, em um momento crucial na minha vida. O Senhor, ele tirou o povo do Egito, e aí levou pelo deserto, e aí o povo indo no deserto, depois do povo ter visto milagres acontecer, depois do povo ter visto a grande manifestação do poder de Deus, lá no Egito mesmo. O povo começa a reclamar e começa a murmurar. O povo começa a falar mal de Deus. E esse povo daquela época, do Velho Testamento, porque eu vou logo começar apertando, olha para o teu irmão e diga para ele assim: ainda dá tempo de você ir embora. Porque depois que começar o manto, eu vou mandar fechar o portão, você não vai mais sair não. Veja bem, quando a gente começa a pregar a palavra de Deus, sempre aparece alguns filhotes de Nabucodonosor que surgem do nada. Que ele chega e diz assim: é, mas isso daí é Velho Testamento. Sabe o que eu respondo? Faz assim, filho: tira o Velho Testamento da sua Bíblia, e do Novo Testamento você tira todas as passagens que fazem referência ao Velho Testamento, e me diz o que é que sobra. Nem a capa não sobra. Então deixa eu te falar uma coisa. Sabe esse povo aqui, que saiu lá do Egito, que foi para o deserto, e que no meio, quando começou um período de tribulação, esse povo é igualzinho o nosso povo de hoje, é igualzinho eu e você hoje. Diga para mim, quem de vocês aqui nunca passou por uma situação, uma tribulação na tua vida? Uma situação adversa? Que tu chegou um momento, começou a pensar e dizer assim: quer saber de uma coisa? Eu não quero mais saber de Deus não. Vou chutar o pau da barraca e nunca mais vou para a igreja. Quem nunca pensou isso aqui? Diga amém. E o silêncio paira agora. Agora vou perguntar aí, quem já pensou isso? Diga amém. Ah, vocês foram muito tímidos. Olha para o irmão aí do lado e diga assim: a partir de agora, se você não interagir nesse culto, eu vou beliscar você, ao menos para você dizer aleluia. Se o irmão do lado não interagir, você belisca ele por mim. Então a gente passa por isso. E esse povo aqui, que passou por isso, era o mesmo povo. É como se fosse o mesmo povo de hoje. Quem já viu Deus operando, ou na sua vida, ou na vida de um familiar seu, mas você presenciou isso acontecendo? Eu não estou falando de um milagre físico, numa cura, eu não estou falando disso, mas eu estou falando em alguma bênção na vida, na sua, ou na vida de alguém. Você presenciou isso? Quem acredita que você está vivo hoje porque Deus esteve estendendo a mão dele sobre a tua vida, te protegendo? Quem acredita nisso? Então, se você acredita nisso, você também faz parte desse povo. Se você chegou um momento que, diante de uma tribulação, de uma situação, você vai e pega e quer parar e quer desistir. E tem gente que chega ao ponto de falar mal de Deus. Você não fez isso não, vou dizer que é só eu. Eu não gosto de falar, dar os outros de exemplo, eu gosto de usar eu, que é feio, né? Usar os outros, não usar eu. Você não fez isso não.
Mas tem gente que já falou mal de Deus. Deus não gosta de mim, coisa nenhuma. Olha a situação que eu estou passando. Olha isso aí, que eu não estou vendo. Olha para o teu irmão e diga para ele assim: toda vez que você murmura, tu está dizendo que Deus está errado. E que você está dizendo que você é melhor do que ele. Você está dizendo que se fosse você no lugar dele, você faria melhor. Pergunta para o teu irmão aí do lado: será que você faria melhor do que Deus? Quem quer ser um ministro de avivamento, diga eu. Quem não quer, diga não quero. Então todo mundo quer, glória a Deus. Então eu começo falando contigo a respeito disso. Porque presta atenção, existem muitas coisas e muitas atribulações que vão acontecer no nosso caminho. Muitas atribulações. Desde situações onde vai chegar uma doença na família, e não vem pensar que é porque Deus ele quer que isso aconteça, ou que é a vontade dele. Não, ele permitiu que a doença chegasse, mas não é a vontade dele. Deus não fica feliz com instalando doença em ninguém. Mas vai acontecer situações que vão te deixar em certos momentos tristes, quando você não estiver entendendo o que está acontecendo. Haverá situações na tua vida que você vai pensar e vai se sentir abandonado por Deus, abandonado por Ele. Querido, deixa eu te falar uma coisa: não existe nada pior na face da terra do que o silêncio de Deus. Não existe nada pior do que isso. E vai ter momentos na tua vida que vai começar a acontecer situações e que você vai procurar resposta em Deus, e parece que Ele não vai te responder. É um momento que você vai ficar meio que desesperado, pensando: Deus me abandonou. E não abandonou não, Ele está ali do lado, só olhando ver como é que você vai se portar, que posição e que postura você vai tomar diante daquela situação que você está passando. O diabo, ele é especialista em querer passar pessoas, parar pessoas que querem fazer o evangelho. Em querer parar pessoas que querem fazer o evangelho. O diabo, ele é especialista. Mas o diabo sabe que ele não pode contigo. Sabe por quê? Pergunte por quê, pastor. Porque um crente cheio do Espírito Santo sozinho já é mais poderoso do que o inferno inteiro, querido. Você carrega o Espírito Santo. Ele sabe que ele não pode chegar frente a frente contigo e querer bater, discutir. Não pode querer entrar numa batalha tete a tete contigo. O máximo que ele vai fazer é chegar na tua frente e tentar fazer, sabe o quê? Pergunte o quê, pastor? Tentar jogar conversa fiada para tentar te tirar do propósito que é Deus. O máximo que ele vai tentar fazer. Mas diferente do que as pessoas falam, que o diabo aparece e ele vem com uma espada querendo matar você. Essa pessoa acho que dormiu de barriga cheia. Quem está entendendo, diga amém. Pois bem, mas o diabo, ele não pode parar você. Aí ele vai fazer o quê? Ele começa a levantar pessoas perto de você, e principalmente pessoas que você gosta, que tem alguma ligação. E ele começa a influenciar essas pessoas, para que essas pessoas elas possam se levantar contra você e ferir o teu coração. É por isso que Paulo, ele chegou e disse assim: ei, a nossa luta não é contra a carne nem contra a sangue, mas contra principados e potestades. Você olha para a pessoa que está se levantando e diz: vem cá, me dá um abraço que eu vou te dar um beijo. E quando você grudar nela, você põe a mão de Satanás: eu te proíbo de falar a mente dessa pessoa agora. Você está entendendo? Quem já foi vítima de pessoas falando mal de você? Levantar os pés, né? Deixa eu te falar uma coisa. Eu já sou... hoje eu sou considerado uma pessoa pública. Só no meu canal no YouTube a gente chegou a mais de 52 mil inscritos no meu canal. Fora aqueles que se alimentam do material que a gente põe lá no YouTube. Mas o povo é tão ingrato que não tem coragem de clicar assim se inscrever no canal. Deixa eu ver aqui uma coisa: quem é inscrito no canal do apóstolo aqui? Quem não é inscrito no canal do apóstolo? Jesus vai te pegar, viu, crente? Vocês que são inscritos no meu canal, ó,
Amo vocês. Você que não é inscrito no meu canal, amo você também. Agora você se inscreve lá, aleluia. Então veja bem, eu já sou uma pessoa considerada uma pessoa pública. O que a gente fala vira... somos ditadores de opinião. E uma pessoa assim que é pública, ela acaba tendo... Eu tenho 52 mil seguidores. Mas aí eu tenho lá... Qualquer coisa que eu faço tem 52... Tem pelo menos uns 5 mil falando mal de mim. Mas ao mesmo tempo tem uns 50 falando bem. Uns 50 mil falando bem. Eu vou perguntar de novo. Quem aqui já foi vítima desse tipo de situação? De falarem mal de você? Um dia eu estava... Eu estava vendo um sermão de Charles Spurgeon. Estava lendo algumas coisas dele, uma montagem de um sermão. E ele falou algo que aquilo mexeu comigo. Aquilo me sacudiu, mas me quebrou por dentro e me colocou de novo no lugar. Ele diz o seguinte: se alguém falou mal de você, olha para mim, gente. Eu sei que eu não sou o mais bonito daqui, mas em nome de Jesus sairei mais bonito, aleluia. Charles Spurgeon falou o seguinte: se alguém falar mal de você, não fique triste, fique alegre, porque você é muito pior do que aquilo que falaram de ti. E nem adianta você dizer, eu não. Sabe o que que acontece? Deixa eu te explicar uma coisa. Às vezes nós nos convertemos, nós aceitamos Jesus, começamos a ler a Bíblia, e parece que o sistema religioso nos coloca, nos injeta, dá uma injeção com a síndrome de Deus, e a gente começa a achar que nós somos tão perfeitos. A gente acha que a gente é muito perfeito. A gente acha que a gente nunca erra com os irmãos. A gente acha que a gente nunca fala nenhuma besteira, que a gente nunca erra com Deus, e que o problema de a gente não estar sendo abençoado naquele momento é porque Deus está sendo injusto conosco. Olha para o teu irmão e diz aleluia. É ou não é verdade? Mas olha só o que a palavra de Deus ela me fala. Abre tua Bíblia em Provérbios, capítulo 4, versículo 18. Provérbios, capítulo 4, versículo 18. Quem achou, diga amém. Diz o seguinte: mas a vereda dos justos é como a luz da aurora, que vai brilhando mais e mais, até que seja dia perfeito. Às vezes a gente está passando por situações na nossa vida, a gente está passando por tribulações dia após dia, e a gente fica se perguntando o tempo todo, por que que as coisas não estão acontecendo, e por que que eu estou passando nisso, com isso, por que que a situação está acontecendo comigo? Deixa eu te falar uma coisa, diferente do que eles ensinam aí fora, que uma vez que você aceita Jesus, a partir daquele momento a tua vida passa a ser um mar de rosas, eu quero dizer para você que mentiram para você. Porque o evangelho da cruz aqui me mostra que existe um processo, e esse processo é você que trilha. Porque se não fosse assim, se não fosse trilhado por você, se simplesmente fosse o que o mundo aí fora chama de destino, o teu destino está traçado, você vai ter isso. Não, Deus ele quer o melhor para você, mas depende de você chegar até esse melhor que ele quer para ti. Querido, da mesma forma como eu estou falando da vida, do cotidiano, das coisas do dia a dia, isso também vale para ministério. Tem pessoas aqui hoje que vieram atrás porque querem receber uma impartição, querem receber por meio da impartição um nível de unção, um nível de autoridade, querem receber alguns dons. Mas eu quero te dizer uma coisa: para quem mais é dado, mais é cobrado. Quem já ouviu falar nisso daí?
Então fique sabendo que você, quando você receber, você vai ser cobrado. Mas o que é que você vai estar fazendo com aquilo que você recebeu? O que é que você vai estar fazendo com aquilo que você recebeu? Você vê, ó, eu vou te dizer uma coisa, porque tudo que eu estou te falando foi Deus falando comigo primeiro. Quando a gente está passando por uma tribulação, a coisa está triste. Eu falei para você, tem gente que eu já fui liberto disso, viu gente? Aleluia. Mas às vezes a gente está passando por uma tribulação, a primeira coisa que a gente faz é o quê? Começa a murmurar e reclamar. Que não sei o que, não sei o que, não sei o que. Aí de repente, do nada, assim, ó, puff, o negócio resolveu. Virou a chave e a coisa deu certo. Aí você vai lá na igreja, a primeira coisa que você fala: ô pastor, olha, tem um milagre para contar, posso dar um testemunho hoje? Ô pastor, mas era tu que estava falando mal de Deus até pouco. Era, mas só que aquilo lá, Deus transformou milagre, respondeu, fez bênção, e vai lá e vai testemunhar. Ei, presta atenção no que Deus está falando para você. Não é para testemunhar só quando vier milagre, não. É para testemunhar quando estiver na tribulação também. Porque é aí que Deus vai ver se você realmente está confiando nele. Se você está confiando, e confia nele mesmo. Tem gente buscando dom, unção e autoridade para uma única coisa: querer vida fácil. Está perdendo tempo. Está perdendo tempo. Deixa eu te contar uma coisa aqui, minha. Vou te contar uma coisa minha. Aceitei Jesus. Me converti. Resolvi minha vida. Parei de beber, parei de usar droga, parei de fazer todas as coisas. A gente morava junto, não era casado. Com um mês que eu estava na igreja, dois meses que eu estava na igreja, a gente casou. Legal, né? Foi lá resolver o problema. Quando casou, o povo da igreja fez uma festa, diz: glória a Deus, que bom, e a gente está mudando, está aquela coisa. E aí o pastor da igreja começou a me dar oportunidades. Aí eu comecei a fazer algumas coisas dentro da igreja. De repente Deus começou a usar. O pessoal, culto de libertação, só dava eu. Chama lá, manifestou um, chama lá Ricardo. Não, já foi embora, liga para ele voltar. Ó, vamos na casa de não sei quem. Ó, lá tem capeta, chama Ricardo. Com 5 meses que eu estava na igreja, começaram a minha perseguição. Sabe aquela história de dizer: chama Ricardo? Era, agora é assim, não chama mais não. E quando ele vier, manda ele embora. Teve um dia que eu estava em casa e eu comecei a ficar invocado. Eu disse: Deus, eu vim para a igreja para passar por isso? Eu vim para a igreja para passar por esse tipo de situação? Aí Deus me leva a conhecer a história de um cara chamado Paulo. Paulo encontra com Jesus. Jesus aparece para ele, ele fica doidão, cai de cima do cavalo e fica cego, e entra na cidade e fica lá 3 dias cego, sem comer. O Senhor aparece lá e fala: Ananias, vai lá, que ele está te esperando. Ele mata os crentes. Vai lá. E olha o que o Senhor diz para ele: porque ele é um vaso escolhido, eu tenho algo com ele. Aí ele vai lá e impõe a mão sobre Paulo. Paulo foi cheio do Espírito Santo. Caíram algumas coisas dos seus olhos como se fossem escamas. Fica. Aí ele vai para a igreja. Quando ele chega na igreja, sabe o que aconteceu? Ele foi rejeitado. Esse cara aqui, a gente não quer esse cara aqui não. Ele estava matando os crentes. Eu não quero esse cara aqui não, manda esse cara embora. Me responda uma coisa: você está cheio de problema. Aí um dia você está dormindo e Deus vem e fala contigo em sonho, porque Deus também fala conosco através dos sonhos.
Deus aparece para você em sonho, em visões noturnas, e diz: ei, filha, eu quero tratar você. Vai lá naquela igreja lá, porque tem um homem, tem alguém lá que vai cuidar de ti. Aí você vai, só que você é uma pessoa que teve um passado bem estranho, tipo o apóstolo. Aí você chega na igreja e tal, quando chega lá, eles fecham a porta e falam assim: você, eu não quero aqui. O que ia você fazer? O que você ia fazer? Eu nunca mais voltava nessa igreja, processava essa igreja, mandava fechar, eu mandava tocar fogo na igreja e crucificava o pastor. Tem gente que é assim. Paulo foi um desses. Paulo saiu e volta para a terra dele, mas ele não parou de ser fiel a Deus, continuou lá. Então, já que a igreja não quis receber ele lá, Deus vai lá e toca num homem chamado Barnabé. E manda Barnabé ir lá falar com ele. Aí deixa eu te contar uma coisa, eu até anotei aqui. Já me perdi, não sei onde é que está. Achei. Mandou um cara chamado Barnabé ir até Paulo. Mas você sabia que o nome de Barnabé, na verdade, não era Barnabé, o nome dele era José. E Barnabé foi um apelido que os outros apóstolos deram para ele. E que Barnabé significa filho da consolação. O apelido do cara era filho do Espírito Santo. Justamente porque o cara, ele tinha uma espécie de habilidade de aconselhar as pessoas à luz da palavra de Deus e ganhava gente para Jesus. Aí Barnabé vai até ele lá com o pensamento, imagino com o pensamento, foi visitar ele para ver se ele tinha se desviado da presença de Deus. Mas eu fico imaginando Paulo conversando com Barnabé e dizendo assim: eu me desviar, depois que eu vi Jesus na minha frente, que a glória dele veio sobre mim, eu nunca mais saio da presença dele. Querido, tem gente abandonando a igreja, saindo dos caminhos do Senhor, dizendo, depois de ter contado tantas experiências. Eu quero dizer uma coisa para você: no dia que você tiver um encontro com o Senhor de verdade, pode até tocar fogo em você, você vai estar sorrindo dizendo: pode tocar fogo, eu estou indo encontrar com ele, eu estou indo encontrar com ele lá na glória. Às vezes a gente não sabe por que a gente passa tanta coisa. Se você entra em uma guerra, se você entra numa batalha, e eu te pergunto nessa batalha, qual é o teu objetivo nessa batalha? Você vai me responder o quê? Vencer. É ou não é? Diga: vencer. Quando Deus te permite entrar numa batalha, para você o objetivo é vencer, mas para Deus é te ensinar alguma coisa. Toda vez que Deus permitiu o povo entrar numa batalha, era Deus tentando ensinar o povo em algum momento, por conta do processo que ele estava fazendo. E nós não entendemos isso. Eu estou dizendo para você, querido, porque se você quiser ser um avivalista de verdade, hoje o Senhor vai derramar sobre a tua vida uma capa nova de autoridade. Hoje o Senhor vai entregar dons espirituais, ferramentas de trabalho, armas de guerra para pessoas aqui nesse lugar. O Senhor vai levantar verdadeiros soldados de Cristo aqui nesse lugar hoje. Assim como em todas as escolas de cura e avivamento, eu estou sentindo a mesma atmosfera da escola de cura e avivamento aqui. Eu estou sentindo o mesmo ambiente. Ao longo de 4 anos, já foram mais de 5 mil ministros de milagres levantados pelo Brasil e pelo mundo inteiro. Olha para o teu irmão e diz assim: você é o próximo. Diga para ele: Jesus já te pega. Diga para ele: não, Jesus já te pegou. E agora ele está quebrando agora.
problema é que a gente muitas das vezes entra na igreja com o objetivo errado. A gente entra na igreja com o objetivo de obter sucesso. E o que é sucesso para você? Sucesso para mim é eu trabalhar somente 30 anos, depois me aposento, e aí eu vou lá para a Bahia, armo uma rede lá debaixo de um pé, de uma árvore, fico lá tranquilo, tomando água de coco, isso daí para mim é sucesso. Vou lá para Minas, comer uns pãozinhos de queijo. Vou lá para o Pará, para o Amazonas, tomar um açaí com farinha, com camarão, com não sei o quê. Vou lá para a praia surfar. Vou lá para o sul tomar chimarrão. É barbaridade, tchê. Vou lá para o Rio comer feijoada. Vou ficar em São Paulo mesmo, só engordando, comendo pizza. E o povo acha que sucesso é isso. O povo acha que sucesso é isso. E Deus está dizendo para você assim, sabe o que é sucesso, querido? Nem ouvidos viram, nem olhos viram, nem chegou a coração humano o que eu tenho preparado para vocês. Querido, nada disso que você fica imaginando que é sucesso, é o que Deus tem para você, é algo muito maior, é algo muito maior. E processo a gente passa sempre. O tempo todo passa processo. Às vezes eu estou passando por um processo que os outros crentes chamam de luta. Aí eu estou passando por um processo lá e eu fico pensando, meu Deus, que demora esse processo. Aí eu fico, por que não é assim, ó? Fazia desse jeito ia ser da hora. Aí quando acaba aquele ciclo daquele processo, aí vem a recompensa. Aí eu falo, ainda bem que Deus não me ouviu, porque do jeito dele foi muito melhor. Deus, ele chega e fala para o povo e diz assim, ó, eu ouvi vocês falando mal de mim, eu ouvi vocês reclamando disso. Vocês querem comida? Vocês querem pão, fartura? Eu vou dar pão durante o dia, de manhã, e à noite eu vou dar carne para vocês. Mas vou logo dizer uma coisa: o que você pegar, você não guarda para o outro dia, não. Eu não quero que você guarde. Sabe por quê? Porque Deus estava tentando ensinar a eles uma total dependência de Deus, do pão dia, do pão de todo dia nos dá hoje. Será que a gente confia em Deus de verdade? Será que a gente acredita nele de verdade? O quanto que a gente acredita nele? Ou você sempre separa um plano B? Na hora que eu estava vindo para cá, eu abri o Instagram, entrou um videozinho lá do Luiz Hermínio, pastor Luiz Hermínio, e estava lá assim, crente que é crente de verdade não tem plano B. Concordo 100%. Concordo 100%. No dia que o Senhor me chamou para a obra dele, ele falou assim, eu quero que você venha trabalhar comigo. Falei, tá bom. Eu vou. Em outras palavras, ele só falou, tô dizendo assim para mim, agora você vai queimar os boi, tocar fogo na carroça e vir. E como diria um pastor que é do nosso ministério, ele diz assim, quando você for, você joga uma bomba na ponte, que é para destruir a ponte, para você não ter como voltar. Isso é total dependência do Senhor. E quantas vezes você vai na igreja, chega lá, Deus, ele toma o pastor ali, o Espírito Santo pega o pastor olha para você tomado por Deus e assim, Deus vai fazer algo na tua vida, assim, assim, e você está esperando uma resposta do Senhor, e o pastor é usado por Deus para falar contigo, e você fica ali todo aleluiado, que bom que Deus falou comigo, mas depois que passa a porta você pensa, será que é verdade? Será que é verdade? Pior do que isso, às vezes pessoas entram dentro da igreja, e falou assim, ó, nossa, o culto estava tão frio hoje, eu não senti nada, nem um arrepiozinho, eu acho que Deus nem foi lá, querido, ele foi sim, você que não abriu o coração suficiente para receber dele. O que foi que ele falou? Olha,
Eu vou mandar pão, cada um pega um vaso e enche um, é um vaso por família. Cada um enche o quanto que você quiser, o quanto que você tiver com fome, o quanto a tua necessidade. O que que diz? Que uns pegaram muito e outros pegaram pouco, mas para ninguém faltou nada. Eu quero dizer uma coisa: se a tua fome for gigante, tu vai receber muito, mas se for pequenininha, você recebe pouco. Eu quero dizer para você: se não tiver fome aí, querido, é hora de começar a brotar fome, porque Deus está começando a mandar o maná dele sobre a tua vida. A minha oração hoje é que você saia daqui aleluiado. Que você saia tão ativado, pensando, entendendo, dizendo assim: Deus, eu nunca mais vou falar mal, eu nunca mais vou abrir minha boca para falar mal do Senhor. Eu nunca mais vou reclamar do processo que eu estou passando. Um dia eu estava falando com um pastor, e ele disse: pastor, o negócio é o seguinte, eu estou quase desistindo. Pastor, gente, estou quase desistindo. Falei: está desistindo por quê? Porque eu não aguento, eu estou 20 anos na prova. 20 anos, Vaso. Na hora o Senhor me deu uma palavra e disse: ó, vai ler tal, tal, tal. Passei para ele 2 livros da Bíblia para ele ler. Ele leu aqueles 2 livros da Bíblia numa noite. Quando deu no outro dia, ele mandou uma mensagem: Vaso, descobri uma coisa. Eu falei: diga o quê? Eu descobri que eu não estou na prova, não. Eu falei: sério? Sério, o que, que você está? Eu estava era sem ler a Bíblia. Eu sempre disse desde o começo, ó, a palavra de Deus diz que Deus não faz nada sem antes revelar os seus profetas. Ano passado, eu comecei a falar algumas coisas que aconteceriam esse ano. No mês seguinte, de janeiro, eu vim falando com minha esposa e disse: vai acontecer isso, isso, isso. Aí depois eu ia contando, daqui a um mês, pão, acontecia, mostrava uma notícia. Ela ia lá: molha, você falou que isso ia acontecer. Cada passo. E as pessoas, tem gente que está dizendo assim: Deus mandou essa pandemia. Deus permitiu que a pandemia viesse. Eu digo que é o momento que está sacudindo a videira, para galho seco começar a cair, folha seca começar a cair, fruto podre começar a cair. Só que nesse período de tribulação, esse período de prova, esse período de pandemia, depois que isso passar, vai ser o momento que a igreja, ela vai se levantar com mais força de todos os tempos. Eu digo uma coisa para você: sabe o grande avivamento que a gente tanto está esperando, que na verdade nós estamos usufruindo só das migalhas? Eu quero dizer que depois que esse período passar, querido, o grande avivamento vai chegar nessa nação, vai atingir a tua casa. O Senhor vai usar, você está hoje aqui, não é à toa. O Senhor, Ele te trouxe hoje aqui para te capacitar para esse grande avivamento que está chegando. Você será um instrumento que Deus vai usar nesse lugar. Você lembra quando você chegou na igreja? Você lembra quando você aceitou Jesus? Quem lembra quando aceitou Jesus? Você lembra quando você foi na igreja a primeira vez? Tem gente que foi, Jesus já pegou ali na hora e não voltou mais, não saiu mais. Eu fui um desses. Só que teve gente que foi para a igreja um dia, outro foi ficando, pessoa que não estava lá. Sabe aquele momento que você aceitou Jesus, e quando você aceitou Jesus, você disse assim: ó, eu aceitei Jesus, até aí tudo bem, mas eu não vou deixar de fazer tal coisa, tal coisa, tal coisa. Você lembra disso? Mas essas coisas que você disse que não ia deixar de fazer, hoje você nem faz mais. Lembra?
E para você parece que é tão simples e normal. Lembra disso? Quem lembra? Diga, eu lembro, pastor. Gente, eu lembro de cada coisa que eu dizia assim, ó, eu vou para a igreja, mas não vou fazer isso. Isso aqui é invenção do homem. Hoje eu faço, parece que eu nasci assim. Mas levou um processo para que isso acontecesse. Então essas coisas que você antes fazia, que agora você não faz mais e é simples, você está passando em situações e processos agora, que você não sabe por que está acontecendo e você queria fazer outra coisa, e o Senhor está dizendo para você: calma, filho, calma. Vai chegar um momento que todas essas batalhas, esse processo que você passou, você vai olhar para trás e dizer: nossa, naquela época eu quase morro, mas hoje eu olho para trás e dou até risada daquilo que aconteceu. O Senhor, Ele quer fazer esse processo de limpeza o tempo inteiro. E não adianta, você que é pastor, você que é líder, você que é obreiro, você pode ter 50 anos de ministério, e eu vou dizer para você que a todo tempo Deus vai criar situações para que venha reciclar você. A todo tempo isso vai acontecer, e não tem para onde a gente correr. Você lembra da parábola do filho pródigo? O filho pródigo chega lá, todo sujo, fedendo, porque estava trabalhando lá no chiqueiro, lá com os porcos. Pai, se me aceita somente com um empregado. O que que o pai faz? Vai lá, tira a roupa, dá vestes novas e põe um anel no dedo. Sabe o que que o pai está dizendo? Sempre, desde o início, desde quando você aceitou ele, quando você aceitou Jesus, é aquilo lá que a gente sempre repete na igreja, assim, ó: venha como você tiver, mas não permaneça aqui como chegou. É um processo de limpeza contínuo. Sabe o que eu costumo dizer? Olha lá, faz assim, Felipe. Todo mundo que é da equipe, vem pra cá, Felipe, vem cá. O pessoal da nossa equipe, a gente carrega essa camiseta aqui. Oração por cura grátis. Isso aqui identifica as pessoas que participaram da escola de cura e avivamento, ou que são da equipe. A gente está providenciando agora uma camiseta exclusiva para a equipe. Mas vão identificar, vocês vão identificar eles por isso. Vão identificar. Vai lá. Às vezes a gente vai para a igreja, a gente passa muitos processos lá dentro e muita tristeza também. Quem não passou tristeza tem vontade. Tem gente aqui, o Senhor está me dizendo, tem gente aqui que veio hoje aqui, mas está tão triste com a igreja, está com vontade de voltar lá e dizer: nunca mais piso nessa igreja. Eu acho que você deveria estar com uma camiseta mais ou menos dessa. Uns dizeres, não, como esse não. Mas devia estar escrito assim na tua testa, assim, ó: em construção. Porque o Senhor, Ele permite você passar por todo esse processo. Ele está quebrando, moldando. E não parece, mas cada processo que a gente passa, às vezes o vaso, ele toma uma pancada que ele chega a rachar. E sabe o que que vai acontecer se jogar azeite dentro desse vaso rachado? O azeite vai vazar. Então o Senhor vai ter que quebrar esse vaso, restaurar novamente, virar pó e fazer um vaso direitinho, bonitinho, para que depois Ele venha e coloque o azeite, a unção dEle novamente. Olha para o teu irmão, diga para ele assim: fique sabendo que você sempre tem que estar em manutenção. É dia após dia que o Senhor quer fazer isso contigo. Dia após dia. Quem já fez reforma na sua casa? Já fez reforma na sua casa? Aí você vai e constrói a casa fica uma maravilha de bonita. Aí você passa 2 anos sem fazer nada. Aí daqui a 2 anos, aqui em São Paulo, como é muito úmido nesse frio, o que que acontece? Mofo. Aí daqui a pouco começa a dar infiltração nas paredes, bagunça tudo. Você é da mesma forma. É da mesma forma, só que essa manutenção é você que tem que permitir que Deus venha fazer. Eu estou falando de forma muito profética hoje.
Eu espero que o Espírito Santo ele tenha vindo aqui e confirmado dentro do teu espírito. Porque eu estou falando, não parece, mas eu estou falando de ministérios. Também não é só de vida, mas de ministérios. De quando Deus te pega, de quando Deus te traz para o ministério, do processo que você vai passar, de quantas vezes você vai ser caluniado, quantas vezes você vai ser apedrejado, quantas vezes você vai ter vontade de desistir. Mas eu digo uma coisa para você: se você colocar o teu foco somente no Senhor, nada disso que você está passando mais vai ser o suficiente para causar dor em você. A palavra de Deus diz que Estevão foi apedrejado. Até morrer, não foi? Mas quem lembra da morte de Estevão? Diz que no momento que ele estava sendo, ele estava olhando para Jesus, estava sorrindo. Querido, ele morreu apedrejado, mas por conta da glória do Senhor sobre a vida dele, ele não sentiu a morte. Eu estou dizendo para você, querido, o que eu estou dizendo para você é que Deus, ele tem coisas muito maiores para você. Quem se sente muito pequeno para fazer a obra de Deus, seja sincero, pastor, eu me sinto muito pequeno para fazer a obra de Deus. Quem se sente? Legal. Quem se sente grande para fazer a obra de Deus, levanta a mão. Quem se sente pequeno para fazer a obra de Deus, levanta a mão. Quem tem mão, levanta a mão. Quem não tem mão, levanta o cotoquinho que eu vou orar para Deus te dar uma mão aí. É que tem gente que não levanta a mão, né? Se você se sente muito pequeno para fazer a obra de Deus, eu vou dizer para você, você está no local certo, você está no caminho certo, porque Deus, ele tem algo especial com os pequeninos, Deus tem algo especial com os rejeitados. Ele quer fazer isso contigo, ele quer depositar em você essa confiança, ele quer depositar em você esse poder, essa autoridade, essa unção, esses dons. Ele quer depositar isso em você. Mas cada processo que a gente passa, e Deus está lá de braços cruzados, olhando para você, olhando para mim, e dizendo: deixa eu ver se ele, qual é o posicionamento que ele vai tomar, qual a posição que ele vai tomar, o que, que ele vai fazer. Porque o que nós temos mais visto no dia de hoje são escândalos envolvendo líderes do evangelho. Escândalos que estão envergonhando o evangelho. E nós estamos num tempo de aceleração aqui no Brasil, onde o Senhor tem gente aqui nesse lugar hoje, que o Senhor não te trouxe hoje aqui para te transformar num profeta. Escute isso que eu vou te falar. Tem gente que o Senhor trouxe hoje aqui, não foi para te transformar num profeta, não foi para te transformar num evangelista, não foi para te transformar num pastor, nem num apóstolo, nem num mestre, nenhum desse chamado. Deus teve gente que o Senhor trouxe hoje aqui para levantar você e colocar você numa posição de governo, em uma posição de influência. Tem gente que o Senhor trouxe aqui para isso. Nós estamos num período de aceleração. Então o Senhor tá abalando as estruturas, querido. Tá abalando as estruturas. E eu vou dizer uma coisa para você: se você não aceitar aquilo que Deus tem para ti, não tem problema, ele vai entregar para outro. Porque esse negócio de dizer assim: ah, se a promessa é para mim, é eu que vou viver essa promessa. Ah, ninguém morre sem antes passar pela promessa. Mentira isso. A Bíblia diz que muitos morreram e não conquistaram a promessa, não viram a promessa se cumprir. Ou você vem me dizer que você nunca sentiu Deus tocando em você para falar com alguém, para dar um abraço em alguém, e você pensou: não, não vou não, vai que é coisa da minha carne. Aí daqui a pouco alguém está do teu lado, sai dali, vai lá e abraça alguém, a pessoa desmonta, depois a pessoa dá testemunho: eu fui curado depois que aquela pessoa me abraçou. Aí você fica pensando: por que eu não dei um abraço nela? Se você não quiser, Deus dá para outro. Mas eu te garanto uma coisa: Deus tem um ofício para você, Deus tem uma obra para você. Talvez para alguns aqui, a obra que o Senhor tem não é para te transformar num missionário que você vai viajar nações.
Mas às vezes o Senhor quer te levantar para você ganhar o maior número de pessoas ali onde você mora. Você converter a tua empresa. A penúltima empresa que eu trabalhei em São Paulo, a penúltima, eu liderava uma equipe de 65 pessoas. Nos dois últimos meses que eu fiquei lá dentro, eu ganhei 55 pessoas para Jesus da minha equipe. Pergunta para o teu irmão assim, ó. Você sabe quais foram as habilidades que Deus já te deu? Quem, agora responde para quem perguntou, você responde. Agora pergunte para ela assim, se você sabe as habilidades que Deus te deu, como é que você está usando essas habilidades em prol do reino dele? A quem muito é dado, muito é cobrado. Se você recebeu um pouquinho, o Senhor te trouxe hoje aqui para começar a cobrar você daquilo que Ele já te entregou. As primeiras habilidades que Ele nos entrega são as naturais. Tem gente aqui que sabe cantar muito bem. Tem gente que sabe tocar. Tem gente que tem outras habilidades, seja com administração, seja com fazendo comida. Tem gente que tem a habilidade de falar com as pessoas. Eu sou aquele que eu entro lá no meio mesmo, falo com todo mundo, não estou nem aí. Tem gente aqui que tem condição financeira estável. Já daria um ministério. Uma pessoa sabe cozinhar, mas não tem dinheiro para fazer a comida, para comprar comida para fazer. O empresário tem dinheiro suficiente que pode investir num projeto disso. Eu compro a comida e você cozinha. Tem que distribuir, eu tenho vergonha, eu também tenho. É, o outro vem lá e diz, eu vou lá e entrego e ainda falo de Jesus para eles e ganho de todinho para Jesus. Está um ministério formado e muitas almas sendo salvas. Aplaude o Senhor e glória ao Cordeiro de Deus. Antes de Deus começar a te usar para multidões, Ele vai ver o que você faz com o pouquinho que Ele te coloca ali. Eu costumo dizer uma frase, que eu repito isso direto, toda live eu falo isso. Fala nisso, quem está assistindo minhas lives aqui, terça e quinta? Aleluia, glória a Deus. Ó, quem não está assistindo a live está perdendo, não tem problema não. Toda terça e quinta, às 8h20 da noite, a gente entra ao vivo para fazer uma aula. Não é culto, hein? É aula sobre, sobre dons, unção, autoridade. Então entra lá, acompanha se você quiser aprender. Então tem uma frase que eu sempre falo em todas as ministrações. Eu digo o seguinte: quem quer, dá um jeito. Quem não quer, dá desculpas. Você está em qual das duas categorias? Do que quer ou do que dá desculpa? Não tem desculpa. Pastor, mas eu não tenho dinheiro. Se você colocar o dinheiro como empecilho para fazer a obra de Deus, você nunca vai ter dinheiro. Se você colocar, é distante, é longe. Se você coloca a distância como empecilho para fazer qualquer coisa para Deus, Deus nunca vai te levar para as nações, porque é longe. Você nunca vai pegar um avião para viajar para falar do evangelho dele do outro lado. Apóstolo Peterson já andou a pé muitos quilômetros para falar de Cristo. Já ou não já? Eu tenho pessoas da minha equipe que já dormiu em rodoviária. Já dormiu em rodoviária para poder fazer algo, para receber algo do Senhor. Às vezes a gente recebe recursos. Aquele recurso vai dar para nos suprir a minha vida, a da minha família, de comer, vestir, pagar conta, essas coisas. E aí surge alguma coisa e Deus falando assim, ó, tá vendo isso que eu mandei? Pois é, você vai pegar e vai fazer isso. Aí eu olho para minha esposa e falo,
Amor, seguinte, ó, Deus mandou eu fazer isso aqui assim. Aí ela olha assim, já com um olhão, falou, tá, e você vai fazer? Eu falei, não. Como não? Eu falei, eu já fiz. Ela, ah, tá, e você só me fala depois? Eu falei, olha, primeiro Deus, depois a gente troca ideia. Se você brigar comigo, eu digo pra ele assim, ó, olha, resolve lá. Mas isso é demonstrar totalmente dependência do Senhor. Porque a gente diz que depende de Deus. Deus é o nosso tudo. Deus é o meu tudo. Deus é minha fortaleza, meu porto seguro. Deus é tudo que eu tenho. Eu não tenho nada, tudo que eu tenho é teu. Aí Deus vai falar para você, beleza, eu quero que você me dê o teu tempo agora. Tempo. Eu quero que você me dê o seu tempo. Ah, não, Senhor, agora. Peraí, só 10 minutos, eu vou olhar meu zap zap agora. A gente foi dormir ontem, era quase 3 horas da manhã. Quando deu 7 horas, eu estava lá. Quando deu 7 mil, o Senhor falou assim, levanta e vem ficar comigo, está esperando o quê? Foi eu que te acordei. Eu falei, estou indo. Minha esposa ficou lá, daqui a pouco ela acordou. Mas o que você foi fazer? Desde as 6 horas você está acordado, girando lá na cama. Eu falei, o Senhor me acordou, chamou lá para ir orar. Está dependente de Deus, está atento à voz dele, o que ele quer para você fazer. Eu espero que hoje, porque não parece, não, parece que foi apenas um culto simples, mas hoje o Senhor mexeu muitas coisas aí na estrutura. E Deus está dizendo para você, e já nós vamos, ó, temos pouco tempo para ministrar vocês, para orar por você. Eu não quero que você saia daqui da mesma forma que você chegou, eu quero que você saia daqui transbordando. Transbordando a presença dele. Às vezes você se sente injustiçado pelas pessoas. Às vezes você chora. Às vezes você não sabe o que fazer mais. Eu quero dizer para você que Deus está falando para você simplesmente assim: tenha paciência. Passe pelos processos. Não tente pegar atalhos. A pior coisa que existe é tentar abreviar o tempo que o Senhor estabeleceu para algo na nossa vida. Hoje, na hora que eu estava almoçando, a TV estava ligada, estava passando um filme chamado Clique. Quem já assistiu esse filme? Lembra dele? Como é o nome daquele ator? Adlan... O hebraico está muito fluente, sabe? E aí ele conta a história que ele está lá com controle. Cada vez que tem uma parte da vida dele que ele não gosta, ele pula. Quando ele se dá conta, ele perdeu a maior parte da vida dele. Coisa simples que daria para ele prazer, que daria uma estrutura para a casa dele, para a família dele, para a empresa dele, ele pulou. Não pule os processos que o Senhor está colocando na tua vida. Permita que o Senhor, ele passe cada processo. Ele está dizendo para você assim hoje. Ele está dizendo, ei, eu estou fazendo uma obra em você. Você está em construção. Eu estou moldando cada pedacinho. Então fica quieto. Você só precisa ter mais fome, querer mais dele em você. Querer mais dele em você. Pastor, mas estão falando mal de mim, pastor. Deixa eu te dizer uma coisa aqui. Você não precisa provar nada para ninguém. Jesus foi levado pelo Espírito Santo até o deserto para ser tentado por Satanás. Satanás disse para Jesus assim, se tu é o filho de Deus, Jesus diz assim, ei, eu não preciso provar nada para ti não. Eu sei quem eu sou, quem não sabe quem tu é, você aí, ó. Pergunta para o teu irmão, você sabe que você é filho de Deus? Você sabia disso? Você sabe que Deus está contigo? Então deixa falar. Te garanto uma coisa, ninguém aqui foi mais perseguido. Foi mais perseguido dentro da igreja do que esse aqui, ó. Se eu começar a contar as histórias que aconteceram comigo, tu chora. Mas eu não vim para isso.
Eu vim para dizer para você que pode ser a luta que for, pode ser a batalha que for, pode ser o processo que for, mas vale a pena ser fiel, vale a pena continuar com o Senhor, vale a pena estar focado nele, vale a pena. Fique em pé, querido, fique em pé. Sim, Senhor, eu falo. Tem gente pensando e falando assim, ó. É, pastor, você está falando, você não sabe a minha vida. Desde que eu nasci é só sofrimento. Deixa eu dizer uma coisa. Você pode viver 120 anos sofrendo. Isso não se compara à eternidade de alegria que o Senhor está preparando para você. Feche os teus olhos, levante suas mãos bem alta aí. Começa a orar e pedir para o Senhor tocar em você. Começa a pedir para Ele tocar em você. Diga para Ele: Espírito Santo, eu estou aqui pronto para que o Senhor venha tocar em mim. Diga para Ele. Porque um dos efeitos, quando a unção do Senhor, Ele vem e toca em uma pessoa, além de capacitar ela e liberar sobre ela dons, poder, autoridade, além de trazer cura, além de trazer libertação, essa unção, quando vem sobre uma pessoa, ela também vem para mudar essa pessoa, mudar o caráter, começar a restaurar as coisas que estavam perdidas, colocar as coisas no eixo. O Senhor te trouxe hoje aqui, hoje é dia de restauração nesse lugar.